Para o visitante do Parque Nacional da Peneda Jerez, uma das abordagens possíveis é um percurso pelas zonas mais altas da Serra de Jerez. Para aí chegar, vários itinerários são possíveis, começando um deles pela Aldeia de Cabril. A Aldeia de Cabril pertence à Freguesia de Cabril e ao Concelho de Montalegre. Esta aldeia situa-se no sopé da Serra de Jerez, a uma altitude de 300 metros, rodeada de montanhas. A Aldeia de Cabril é uma aldeia que ainda conserva alguns aspectos comunitários, tais como o moinho e as águas comuns, o lagar do azeite, a viseira da res e a entreajuda nos trabalhos agrícolas. Aqui também estão presentes os canastros, conhecidos noutras paragens por espigueiros, que ainda hoje servem para guardar o milho. O povo desta aldeia é conhecedor do saber feito de experiência sobre aproveitar as encostas das montanhas para a agricultura, fazendo-se cálculos. A grande fonte de rendimentos deste povo é a agricultura e a pastorícia. Perto da aldeia de Cabril, encontra-se a aldeia de Cidrós, na qual existe uma ponte, a Ponte da Misarela. A Ponte da Misarela é uma ponte de origem romana que data do século I. Esta construção, que passa sobre o rio Rabagão, era uma passagem obrigatória para quem se deslocasse entre Braga e Montalegre, através de uma estrada de origem romana, da qual há vestígios na zona. Esta ponte é o cenário de um costume muito antigo do povo das Redondezas, que é contado pelo Sr. Roberto, habitante de Cidrós. Nós sabemos que o senhor conhece bem aqui os usos, portanto, os costumes que estão, que se fala aqui de, sobre a Ponte da Misarela. Nos dizer, olha, como é que... Posso contar. Posso contar muito, muito bem. É que dizem que as mulheres que não vingam os filhos na barriga, que vem aqui à Ponte da Misarela batizá-los. E a primeira pessoa que for a passar, de surpresa, é a que faz este dito batizado. E se for... Quer dizer, a pessoa vem para aqui uma hora qualquer, não é? Tem fica... que aqui estarem antes da meia-noite. Antes da meia-noite. Antes da meia-noite. E depois a pessoa que passar... A primeira pessoa que passar é a que tem que fazer o batizado. E, portanto... Tinha passado por baixo da ponte e deitá-la na barriga da mãe. E como é que fazem isso? Deitam-lhe um bocadinho de água, já trazem um copo. Sim, mas o copo, quer dizer, então deixam cair ali ao meio da ponte. Bem, com um cordel. Sim. Tiram água. Ou se não trouxer no cordel, vão para o lado de baixo da ponte colhê-la. Apanhar, não é? O padrinho ou a madrinha. Ou e como é que é batizado depois? É com um ramo de oliveira, é? Bem, tanto pode ser com um ramo de oliveira, como deitar-lhe um bocadinho de água com a mão. Ah, com a mão. Na barriga, assim, ao pé do umbigo, é claro. Certo. É como costuma. E dizem-lhe as tuas palavras, diz: eu te batizo por o poder de Deus e de Virgem Maria. Se for rapaz, é Gervás. Se for rapariga, é Senhorinha. E não convém, quando for batizado na igreja, não convém a trocar-lhe o nome que é posto na Ponte da Misarela. E o padrinho, portanto, quem é o padrinho? É a mesma pessoa que faz o batismo? Pode ser a mesma pessoa que o faz aqui, pode ir batizá-la à igreja igual. Já tem muitos convidado esse padrinho da Ponte da Misarela para ir batizar à igreja. É a riqueza de costumes do nosso povo que aqui está bem patente.
Uma outra aldeia serrana é a aldeia de Fafião, que dista a poucos quilómetros de Cabriol. Esta aldeia é um dos exemplares mais típicos de aldeias do interior serrano. Casas feitas de pedra, ruas estreitas e os espigueiros são alguns dos aspectos que caracterizam este tipo de aldeias. Aquela... Não, assim é que está bem, mas assim é que está certo. Pois, agora não está bem. Ora, assim é que está bem, assim é que está bem. Não é que eu uso isto, mas... Não, sabe que... Troque era, o que interessa, que... sabe, neste mundo é a autenticidade. Aqui não se pode andar limpo. Não, isso é a limpeza, às vezes é outra. Andamos para cá, vocês deixam... Aqui não se pode andar limpo, o que é que é só? Fui por aí, vais fazer o quê? Quando se apanhar uma cesta de roça, para tapar logo a broa. É essa, senhor, para a gente cozer a broa. Mas hoje, um como eu, porque eu não sei a idade dos senhores, de nenhum, um como eu, outros como eu, esta novidade já disse um homem que, com licença, camante, que atrapalhou os franceses, pois assim agora disse, que andei a ajudar a construir esses matos pela serra. A novidade agora não acredita nada disso. E mais coisas. A gente sabe. Claro, claro. Exato. Eu do Jerez. Claro. Conhece onde é que é o Jerez, onde se toma as águas. Sim, sim, sim. Eu do Jerez, essa serra toda, conhece muito alegre. Conheço. Se tiver um dia que esteja tudo limpo, não estar como hoje, levar um marneirozito, um golinho de vinho, eu atravesso essa serra toda do Jerez a muito alegre pela serra. E não me perco. Porquê? Eu era do Conselho de Terras de Boa. Irmida, conhece Irmida? Conheço, conheço. Criei-me lá, fui nascido e criado. Depois conheci a serra de lá, agora vim para aqui. Conheço daqui até Monte Alegre. Conhece esta zona toda? Andei por esses marcos, a ajudar a construir esses marcos, como já disse. Os engenheiros também nos faziam aprender tudo, onde era isto, onde era aquilo. Andávamos com água às costas, com os marandeiros dele, muitas vezes até as camisas e camisolas tiravam e tirávamos com elas para cima dos outros. Também é na aldeia de Fafião que se encontra o Fojo. O Fojo é um conjunto de construções que formam grandes armadilhas para lobos, cujos muros, seguindo os relevos naturais, correm primeiramente quase paralelos, por vezes, durante muitas centenas de metros e depois vão apertando em V até uma abertura que dá para a cova propriamente dita. Aos Fojos estão associadas as batidas. Os caçadores, acompanhados por cães, formam um grande cerco à volta da área onde pensam que o lobo se encontra. Fazendo grande algazarra, vão apertando o cerco até conseguirem encurralar o lobo entre os muros do Fojo. Aqui estão alguns aldeões escondidos que, quando os veem aproximar, os incitam para a zona pretendida. Posteriormente, perseguem-nos no sentido em que os muros se estreitam e onde existe a única saída que o leva a cair na cova profunda onde é morto. De volta à aldeia de Cabril, houve a oportunidade de apreciar os preparativos para mais uma expedição a cavalo à Serra de Jerez. Estas expedições são organizadas pela Cooperativa Trote Jerez, aqui instalada. Uma iniciativa jovem da responsabilidade de um jovem médico com quem se trocaram impressões. Como é que surgiu a ideia da Cooperativa Trote Jerez? Ora bem, a cooperativa, digamos que sai de um projeto de desenvolvimento integrado local, que está a ser desenvolvido na freguesia de Cabril, desde 1981.
aparece assim como uma alternativa de desenvolvimento económico da região, na medida em que a agricultura de subsistência que se pratica aqui, por grandes avanços tecnológicos que se possam empregar, nunca vai poder aumentar de maneira consistente os rendimentos das famílias que moram aqui. De maneira que a cooperativa surgiu como uma opção de desenvolvimento turístico da zona, portanto, aproveitando as boas potencialidades que aqui existem, um meio de criação de emprego e, portanto, digamos, de captação de pessoas, de recursos humanos e de meios económicos para desenvolver a região, também no ponto de vista cultural, porque a cooperativa é, portanto, uma cooperativa de ocupação de tempos livres, de turismo e de intervenção cultural. E digamos que a parte turística, digamos que os fundos que podem ser adquiridos, portanto, com o turismo, deverão ser aplicados na intervenção cultural na zona, na animação das comunidades, portanto, e também na recolha do património cultural local, a nível da arquitetura, a nível natural, da geologia, da fauna, da flora. Portanto, digamos que há aqui toda uma série de valores que tendem rapidamente a desaparecer com o efeito da imigração e, portanto, com os novos avanços, a eletricidade que está cá há meia dúzia de anos, etc., a televisão, portanto, os serões da aldeia estão a acabar, não é? E nós queremos guardar isso em bom, em sítio seguro. Olha, que tipo de passeios é que vocês organizam? Ora bem, nós organizamos, portanto, passeios guiados. Passeios guiados? Digamos que as pessoas que vêm aqui à região têm que ter um contacto dirigido, quer seja com a parte humana, quer seja com a parte natural. Portanto, os nossos passeios são todos guiados. O guia, digamos que é responsável da informação correta do que se passa aqui, nesses níveis. Fazemos passeios guiados a cavalo. É o nosso Ex Libris. Fazemos passeios guiados a pé e fazemos passeios de barco também. Portanto, aproveitando as albufeiras e aproveitando os rios aqui do Planalto, aqui um pouco mais acima, portanto, isso já fora da freguesia. Faz a barragem toda de Paradela numa zona de pré-parque, portanto, uma zona habitada, e que faz o regresso por uma zona de, portanto, de reserva não habitada, portanto, digamos, de parque mesmo, parque completo, não é? Aí vamos visitar a aldeia de Pitões, temos alojamento em turismo rural, vamos ver as cascatas, o mosteiro de Santa Maria de Pitões das Júnias. É uma zona magnífica para passear a cavalo. Olha, portanto, uma vez que a vossa atividade desenvolve, portanto, parte da vossa atividade é dentro do Parque Nacional de Pinhas Gerês, gostaria de saber se vocês... O que é que se vocês informam as pessoas da necessidade da preservação? Exato, precisamente. É por isso que nós só fazemos viagens guiadas, não é? Portanto, isto é uma zona protegida e, pronto, dentro dos nossos projetos está precisamente construir um parque campismo, que eu penso que estará a funcionar no fim deste ano. Isso é precisamente para evitar a penetração selvagem na zona, não é? Que eu tenho realmente constatado que nestes últimos anos cada vez aparecem mais pessoas, acampam por todo lado, vão para a serra com carros, vão caçar, grandes bandos de caçadores bem armados com uma série de cães, o lixo fica por todo lado, de maneira que é isso precisamente que nós queremos evitar. É dar às pessoas um meio de conhecer a zona, mas sem estragar o que aqui existe, não é? Porque digamos que isso é a única riqueza que nós temos, é a limpeza, a pureza das águas, a limpeza do ar, etc. Portanto, faz parte, todas as pessoas que chegam aqui para uma viagem, em princípio, no primeiro dia, têm uma pequena sessão sobre o que é o parque, o que é que aqui se pode encontrar e quais são as regras mínimas que devem ser observadas para não estragar o que aqui existe. Um ambiente natural, não é? Exato. Olha, outra coisa, que questões normalmente as pessoas vos põem acerca, portanto, do parque, etc., da zona? Os interesses é sobretudo a nível dos valores naturais que aqui existem, não é? O que é que existe a nível de fauna, a nível de flora e também, pronto, a nível de geologia também há muitas pessoas que se interessam, descobrem minerais interessantes aí na serra. Também, é claro, toda a gente fica sempre muito curiosa sobre os usos tradicionais da região, portanto, aqui é uma região onde o comunitarismo ainda não acabou completamente, portanto,
a entreajuda entre os vizinhos da aldeia ainda se mantém. Há toda uma série de costumes, o lagar do azeite, que é trabalhado em comum, os moinhos do pão, que pertencem a meia dúzia de casas, portanto, toda uma série de tradições que se mantém e as pessoas têm sempre interesse, em conhecer como é que se vive aqui, não é? Olha, portanto, estas visitas guiadas que vocês fazem é, portanto, realiza durante todo o ano? Exato, nós fazemos isto tanto no verão como no inverno. Um passeio magnífico é um passeio quando a serra está cheia de neve, não é? Quer dizer, é preciso ter bom equipamento, bom calçado, mas se estivermos bem equipados faz-se um passeio maravilhoso com a serra coberta de neve. Como é que as pessoas podem contactar-vos, se estiverem interessadas em fazer... Ora bem, digamos que o contacto mais rápido é pelo telefone. Nós temos o telefone na sede da cooperativa, que é o 053, portanto, Zona de Braga, 59292, ou então por correio. Portanto, uma marcação pode ser feita por correio também, dirigindo a Trote Jerez, Cooperativa de Ocupação de Tempos Livres, Cavalos, Cabril, 5495, Borralha. Ok, Paulo. Fica o desejo de que levem o projeto a bom termo. Nesta paisagem temos esta escarpa que é conhecida pela Açorreira do Meio-Dia, assim denominada porque ainda hoje serve para orientar o povo para a alternância das águas comunitárias. Alternância que é feita quando o sol incide na parte mais interior da Açorreira, o que acontece ao meio-dia. Aqui é a antecâmara do Poço do Moro, que tem de profundidade cerca de 13 metros. Para chegar ao interior do poço, ter-se-ia de escalar pela fenda onde cai a água, mas para isso seria necessário material adequado. Uns 50 metros a montante e do plano superior, pode ver-se o Poço do Mouro, assim chamado pelo povo, porque diz a lenda que nele os mouros escondiam o ouro proveniente dos saques que outrora faziam. Mais uma vez a força das águas esculpiu uma maravilha, desta feita no leito do rio Cabril.